hoje a gente tá aqui no parque, esse parque lindo que a gente sempre vem aqui brincar. E agora vai ter uma casa de doce aqui, gente. Eu tô muito feliz, tá muito legal aqui. Inauguração da casa de doce, gente. Eu adoro doces. Todo mundo aqui, gente, tô muito feliz. Tá o meu irmão, o Luizão, minhas amigas, mais amiga, mais amigo. Ai, gente, tá todo mundo aqui, eu tô muito feliz agora. A gente adora vir pra esse parque. Agora ainda por cima tem uma casa de doce. Agora que eu não saio aqui do parque mesmo. Amo doce, agora só vamos aqui nessa casa de doces. Hoje é a inauguração dela. Perguntar aos meus amigos o que, que eles estão achando dessa casa de doce, né? Que hoje é a inauguração dela. Eu vou entrevistar eles aqui pro meu canal. Vamos ver o que, que eles estão achando dessa casa de doce, né, gente? Na minha amiga Pony Yasmin pra saber o que, que ela tá achando dessas casas de doce, né? Ô Pony Yasmin, minha amiga, o que, que você tá achando dessa casa de doce? Muito feliz, porque além da gente vir pra esse parque se divertir na natureza, a gente vai poder brincar no doce também. Comer, né? Brincar de doce, dizem que vai vir uns brinquedos pra gente, né, aqui do parque, em formato de doce. Nossa, gente, eu vou ficar doida. Pensa bem que legal que vai ser. Vários brinquedos em formato de doce aqui pro parque. Aqui já tem sorveteria, casa de doce agora, vai chegar brinquedos pra gente brincar. Ai, agora, ai, ai, ai. Fala na minha amiga Polly Rebeca agora, saber o que ela tá achando dessa casa de doces. Aí, Rebeca, o que, que você tá achando dessas casas de doce? Eu tô aqui gravando pro meu canal no YouTube e agora eu tô te entrevistando. O que, que você tá achando, Polly Rebeca, dessa casa de doce? Nossa, Suzane, eu tô achando muito divertido e legal. Suzane, vai ser um amor vir pra cá brincar, poder comer doce. Eu tô amando isso tudo, Suzane. Aí, gente, pra quem quiser se divertir, só é vir pra cá pro Parque da Polly. Já tem sorveteria, vários brinquedos legais. Agora chegou, né, a casa de doces. E vai chegar os brinquedos também em formato de doce. Eu tô muito ansiosa, eu não vejo logo o dia. Na hora que falar que chegou, já tô aqui brincando em tudo, mexendo em tudo. O que você tá fazendo aí, Gabriel? O que você tá achando da casa de doce? Nossa, Gabriel, a casa de doce ainda nem abriu. Você já tá comendo doce, Gabriel. Isso aí, meu irmão. Gabriel, o que você tá achando dessa casa de doce? Veio aqui hoje na inauguração da casa de doce. O que você tá achando, meu irmão Gabriel? Eu tô gostando muito dessa inauguração de casa de doce. Sim. Eu e o Luizão só ficamos brincando aqui. Depois a gente vem na escola. Então pra gente vai ser muito legal, porque podemos brincar e ainda comprar o nosso doce, né? Isso aí, mas Gabriel, eu tô sentindo falta de alguém. Eu acho que é do Luizão. Cadê o Luizão, Gabriel? Não, Luizão tá ali, Suzane. Ali é o... Luizão, seu menino maluco, desce daí, menino. Ai, meu Deus, o que esse menino tá fazendo aí? Sai daí, o que o Luizão tá fazendo ali, Gabriel? Sai, sai daí, Luizão. Tá fazendo vergonha, gente. Todo mundo tá olhando pra gente, Gabriel. Tá tentando pegar alguns doces pra gente de uma vez, porque diz que hoje é a inauguração, então vai ter bastante doce grátis. Aí o Luizão já foi já pela chaminé pra ver se consegue chegar lá. Sai, mais rápido. Sai, sai daí, Luizão. Sai, sai daí, menino. Sai, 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 sai. Tira, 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 tira. Sai daí, menino. Luizão, toma jeito, espera a sua vez na fila. Olha o tanto de gente que tá aqui pra inauguração de doces. Você tem que esperar a sua vez, Luizão. Segue o exemplo das meninas, minhas amigas estão tudo se comportando bem. Olha lá como é que a Polly Yasmin é quietinha. Não é, menina? Isso aí, meninas. Temos que esperar com paciência a nossa vez. Tem doce pra todo mundo, hein? Muitos doces, hein? Hoje, Gabriel e Luizão, que é a inauguração da casa de doces, são de graça os doces hoje, né? Pra gente experimentar, tudo gostosinho, delicinha, nananana, nham, nham. Mas a partir de amanhã tem que ter dinheiro, hein? Você pega um pouquinho dessa mesada aí, Gabriel, e a gente vem pra cá pra casa de doce, hein? Vamos economizar pra gente poder comprar bastante doce. Suzane, eu e meu amigo Luizão já vamos juntar nossas mesadas e vir pra cá. Mas, Gabriel, não é a mesada toda. Senão, olha o tanto de doce vocês vão comprar. É só um pouquinho, porque também não pode comer muito doce. Eu vou encher minha mochila de doce distribuindo pra todo mundo da escola. Não dá pra mostrar a casa de doce lá dentro, mas deixa bastante like. No próximo vídeo a gente vai mostrar a casa de doce lá dentro. Todo bonitinho, todos os doces que tem lá dentro. Que delícia! Seu like, se inscreva no
canal se você ainda não for inscrito. E vai lá no meu Instagram que se chama Yasmin Fernandes e me siga. A Yasmin Fernandes grava vídeo todo dia para o seu canal e ainda por cima manda. Beijo, beijo, beijo. Tchau, tchau.